dia e noite. De dia, o sol brilha amarelinho lá no céu e os passarinhos cantam felizes pelo ar. Acordo, me arrumo, tomo um leitinho e bem cedinho começo a estudar. À noite, a lua ilumina todo o céu. O sol já foi embora descansar. Eu tomo banho e visto meu pijama e bem quentinho vou deitar. Depois de uma boa noite de sono, um novo dia há de começar. Vamos conversar um pouquinho? Quem brilha no céu durante o dia? O sol ou a lua? O sol. E à noite, quem brilha no céu? A lua. Agora, preste atenção nas imagens a seguir. Aqui, a Betina está estudando. Você acha que ela estuda de dia ou à noite? A Betina estuda durante o dia. Agora, a Betina está dormindo. Você acha que ela dorme durante o dia ou ela dorme durante a noite? A Betina dorme durante a noite. E você, o que faz durante o dia e o que faz durante a noite? Espero que você tenha gostado do vídeo. Não esqueça de deixar o seu like e inscrever-se no canal Alfabrinca. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!